there's some people with some experience, some business know-how. It's rare that you get someone who can go just straight into a business without some background or education. I think Fatima's, she's exceptional, but on the other hand, you know, she might be the type of personality, the type of person in the community that you'd want to identify for future projects in other areas. Ah, eu estava a trabalhar numa empresa do algodão. Algodão? Fazendo o quê? Ah, naquela altura eu estava a trabalhar como responsável administrativa daquela empresa. Considerar que naquela altura era uma reserva que eu estava fazendo. Estava a trabalhar, conseguir alguma coisa, em vez de gastar tudo, pensar em comprar ferros, guardar. Para um dia como este, que agora estou desempregada, está a me ajudar, pelo menos para viver. Então, eu considerei como se fosse uma reserva minha. Tenho dois piladores e duas moageiras aqui na parte elétrica. E tenho mais uma a diesel, essa que está fora daqui. Acho que é por a máquina. Sai boa farinha e pouca farinha, pode ser muita chima. Que é a diferença aqui? Que quer dizer boa chima? Chima que textura. É pior. A textura? Sim. Ou é o corpo, a cor? Como é a textura, boa chima? Sim, a textura, a cor. A cor, sim. Tem, só que as condições são difíceis. Não tem como conseguir dinheiro para começar com os negócios. Há outras que têm esse pensamento, mas porque não tem dinheiro já fica limitada, não consegue mais fazer nada. Não posso dizer isso porque não experimentei as outras. Primeiro posso dizer que experimentei só a diesel. A diesel? A diesel. Primeiro comprei a diesel. Epa, fui ver que... Bom, trabalhava, mas tinha muitas complicações. Quais eram as complicações? É para muitas avarias. Acho que aquilo tem o máximo de 5 anos, mas que isso não vai mais. Aquele motor já não faz nada. Ah. Começa a criar complicações, avarias constantes. Então, preferi comprar motores elétricos. They always say, oh, Fatima, don't steal maize, flour, but the other steal. I was starting to think, like, are they really stealing? And what we saw was that many mills keep the maize inside, but sometimes, or the most part of time, these people that work in the maize mill, they didn't do it on purpose. It was the mill that just keep the maize inside because it works bad. So people that are poor, they realize when the flour is less than the maize that was put it in. É mais lenta, é pequena, quase aquilo é caseiro, né? Então, se fosse mais grande, seria quase igual? Talvez seria quase igual ou seria mais, né? E vai ter mais no futuro? Eu gostaria de ter mais, expandir. Expandir? É, gostaria.